que a gente estava comentando que até já trocaram todos, vários componentes de suspensão traseira, todos não, trocaram amortecedor, batente, coifa, e o barulho persiste aqui na roda. Vamos ver se a gente consegue pegar. Tá com uma folga no rolamento, ó. Faz de novo aí, vamos ver se eu vou pegar no vídeo, ó. Rolamento de roda com folga. Como na internet é fácil de achar esse rolamento, então a gente acredita que é bem comum esse problema. Aqui tá o que o cliente comprou, porque aqui ninguém tinha, só na Volkswagen. Rolamento e cubo, tudo uma peça só, ó. A gente vai substituir, dar uma volta, mas a única coisa que achou com problema fazendo barulho é esse rolamento. Então tá, pessoal, já removemos aqui, né? Tá aí tudo desmontado, tem que tirar tudo fora. A princípio já foi trocado, porque a marca aqui que tá nele é um Free Max 2019, carro 2015. Aí realmente aqui, ó, tá vazando graxa aqui já, né? Porque ele é blindado, não era pra ter graxa. Aqui tá pesado. E aqui tá... Ó, tá leve, tá. Se puxar, daqui a pouco ele sai. Vou botar um novo aqui, então. Aí o novo, como é que é, né? Aqui é a pista do ABS. Já foi trocado, agora não sei se porque deu o mesmo problema ou... Daqui a pouco pegou, tava roncando, né? Por que foi trocado, não sei. Tentar ver com o cliente, mas ele não falou nada. É o seguinte... Mesmo com rolamento novo, né, o barulho persiste na traseira. A gente começou a fazer um teste de rodagem e um dirigindo e o outro com a mão segurando atrás, dava para sentir a batida em cima aqui. A gente tirou tudo, tirou tampão, tudo, né? Então a gente tirou os amortecedores. A princípio a gente achava que batia só desse lado. Tiramos o amortecedor aqui, tá sem o amortecedor aqui, ó. E continuou o barulho. Tiramos do outro lado o amortecedor, até aqui o amortecedor aqui ainda, e parou o barulho. A gente verificou aqui, não tem folga na haste. A gente está com suspeita do coxim, mas coxim aqui na área não tem coxim de marca boa. Só na Volkswagen. E não sei se tinha pronta entrega na Volkswagen ou só encomenda? 15 dias para chegar na Volkswagen o coxim. Seguinte, a gente tirou os amortecedores e andou sem os amortecedores, né? O carro ele fica apoiado só nas molas, né? Claro, a suspensão fica mega solta na traseira, tem que tomar cuidado em... Não precisa nem acelerar muito, o carro solta bastante a traseira. E parou o barulho. E daí a gente já tinha praticamente condenado o batente, porque o amortecedor é COFAP, é uma marca boa. Aí a gente condenou os coxins, que apesar de são COFAP também. Daí até a gente comentou ontem, deu um amigo, o Bruno da Motorfest de São Paulo. Valeu aí, Bruno, pela dica. Ele disse que tem pego bastante problema... Essa reclamação no Golf, por que acontece? O Golf, que tem a suspensão traseira multilink, que aqui, ó, para quem não viu ainda, ó, ele tem a suspensão traseira independente. O Golf, que é o Golf, o alemão, né? E o mexicano também, né, Marcelo? Isso? O alemão e o mexicano, eles têm suspensão traseira multilink, independente na traseira, e eles usam um amortecedor normal, somente com óleo dentro, não tem gás. E ali, né, turbo, gás, COFAP, eles têm gás. O que é o gás? O gás é o que faz esse movimento aqui, ó. A gente empurra o amortecedor para baixo, ó. E eu solto, ó, ele vai subindo. Ó, ele vai subindo. Aí o que acontece? Ele força o coxim. Ele fica empurrando o coxim para cima e vai criando folga no coxim. A tendência é ficar piorando. Então, no caso, é a aplicação errada. Esse carro aqui usa amortecedores. O amortecedor é somente a óleo, não tem gás. Mas isso a gente só foi descobrir ontem de noite. Não sei ainda, nem cheguei a pesquisar. Mas a princípio o cliente disse que é para montar assim mesmo. Que o único problema a princípio é que vai ficar piorando, né? Com certeza já deve estar batendo aqui o coxim e a tendência é ir piorando.